Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao canal Naka Digital. Nosso canal trata de marketing de afiliados para aqueles que estão iniciando nesse maravilhoso mundo da internet. Claro, aqueles que pensam em monetizar e ganhar algum dinheiro. Se você não quer dinheiro aqui, as dicas também servem, mas o nosso foco é para quem quer extrair alguma grana da internet, seja com canais de nicho, canais de review, seja aparecendo, seja não aparecendo. E hoje vamos falar de uma alternativa maravilhosa para canais dark, aqueles canais onde a pessoa não aparece. E se ela não quiser, ela não precisa nem colocar a voz. Hoje não vamos aqui aparecer no vídeo, vamos estar narrando como estou falando agora, mas é uma boa alternativa, ok? Então bora lá! Hoje eu vou mostrar aqui como é feito um vídeo Speed Motion. Ele é muito útil para fazer introdução, aquelas aberturas de canal, chamadas para ação, uma propaganda divulgando o seu link de afiliado ou divulgando o seu próprio produto. Vocês viram no início o resultado do vídeo. Agora eu vou mostrar passo a passo como é que se chega aquilo. Mas uma coisa é importante saber: você vai iniciando no Canva, vai identificando as melhores alternativas e o funcionamento. Logo, logo você consegue fazer coisas maravilhosas, dependendo, sim, única e exclusivamente da sua criatividade. Se você não sabe nada de Canva, na descrição tem o link aí de uma aula gratuita que vai lhe ajudar no início do Canva, ok? Então vamos aqui partir para o nosso passo a passo. Olha só, esse pequeno vídeo, ele pode ter número assustador. Eu nem acabei deixando ele muito detalhado, mas fiz algumas ações para a gente poder identificar o que é possível. Então, aqui nós tivemos 62 quadros trabalhados. Vou abrir aqui para a gente dar uma olhada. Olha lá, pessoal, é isso aqui que virou o nosso vídeo. Um aqui está branco, branco sem nada. Então são 61 quadros com alguma anotação. E você vê, aqui nós tivemos a ação simples, mas nesses locais, o que que nós colocamos? Vamos ver como é que ele funciona. Só localizar um desse com movimento e colocar aqui com o tipo de letra. Depois, cada quadro, e aí você vai ajustando o tempo de cada um. Para esse filme total deu 34 segundos. E cada um aqui tem um tempo que você vai ajustando. A palavra você, usei do menor, fui fazendo quadro, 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 aumentando. Quando chegou aqui, usei outro sticker. Aqui, mudei a cor, dupliquei o quadro, fiz outro e assim por diante. Mudei o fundo, deixei branco, a letra em preto para dar o contraste. Comecei a nova fase em fundo preto novamente, o quadro em branco, letra por letra, até formar a palavra você. Na inspiração original aqui eram holofotes, mas como esse efeito ele é premium, ou seja, pago, eu coloquei um outro efeito porque estou usando aqui o modelo do Canva free, gratuito, ok? E isso tá livre, você pode fazer como você quiser. A palavra pode e o conseguir para usar lá, como eles fizeram, vários tipos de letra diferente para dar um efeito. Chegamos aqui na lua, a lua, tamanho menor, crescente, e depois nós fomos lá dar um pequeno giro em cada um. A lua crescendo, crescendo. Quando chegou no tamanho, eu fui dando um pequeno giro para fazer aquele movimento. Novamente, letra a letra, para dar velocidade e chamar atenção. Aqui foi duplicando e deixando ao lado, duplicando e colocando mais ao lado. Isso poderia subir e fazer, poderia fazer mais vezes. E finalizei com uma cor aqui, usando uma animação e um efeito diferente. Um quadro normal, aqui novamente com a questão do tempo, fui subindo aos poucos até centralizar. Isso dá um movimento da letra chegando até o relógio. A questão da interrogação, fui duplicando, mudando a transparência de cada um para dar esse efeito. E chegando aqui, concluímos com o Canva, que também é um aqui
Sticker. Caramba. Tá aqui. Você tem com o movimento e ele é grátis. É só puxar e usar aqui. E aí você tem esse vídeo no estilo speed motion. O Canva permite o mundo. Basta entender os princípios básicos que a curva de aprendizado é pequena. Aproveite, entenda isso e não tenha mais problema de construir, de criar seus vídeos sem aparecer. Você pode divulgar os produtos e também fazer vídeos incríveis para o seu canal. Agora, tem alguns vídeos aí passando e qualquer um que você assistir vai lhe ajudar.